Boa noite, pessoal. Hoje nossa 77 sétima live, e hoje, né, depois de duas lives falando de futebol, né, com jogadores atleticanos fazer o quê, né? É, hoje nós voltamos a falar de basquete, estamos aqui com a presença ilustre aqui, que eu conheci o ano passado, acho que foi no ano passado, num evento que teve aqui em Curitiba, e hoje está aqui na live. Para comentar um pouquinho do basquete 3 contra 3 da Liga, é Liga Nacional de Basquete, Liga é... A 3 é, então estamos aqui com o Alex, cara. É um prazer muito grande né, ter você aqui no meu canal. Né, para falar de basquete, né? Um esporte que eu amo e que muita gente gosta, né? Em Curitiba, especialmente, muita gente gosta de basquete. E dá o espaço né, para a gente conhecer um pouquinho mais dessa dessa liga de basquete 3 contra 3. Obrigado, Alex. Boa noite, Rolando. Boa noite, amigos aí do canal Rolando Ferreira. Né? Boa noite, o Vitor também, meu parceiro, que está aí no backstage, né? E a todos <laughs> que nos acompanham aqui. Bom, Rolando, isso que você falou, né? É, é um esporte que amamos para mim é um enorme prazer estar aqui batendo esse papo dividindo né esse espaço compartilhando essa tela só na abertura só do seu canal né é, é, já vem várias memórias né da sua trajetória então uhum. quando eu vi a, a tua mensagem ali no WhatsApp eu falei poxa o que será que tem aí para mim grande surpresa né dividir esse espaço aqui com você que é uma uma grande referência né primeiro atleta aí a ingressar na NBA, a primeira atleta brasileira, a ingressar na NBA, então eu fiquei muito feliz, obviamente que não poderia recusar esse convite, então eu que agradeço o, o, esse convite, tá, Rolando? E vamos lá, vamos falar de basquete 3x3. É, então, é um prazer, cara, e obrigado pelas palavras, né? Assim, eu falo que eu tenho entrevistado muita gente da, das antigas, né, do basquete, do futebol, né, jornalistas, e, que é um canal assim, né, eu acho que a, a, a a memória brasileira é muito curta, né? Então, o pessoal não conhece os ídolos do passado, né? Em qualquer esporte que seja. Então, eu tento resgatar isso, né? Olá, é até complicado você falar isso, que você tem que resgatar, né? Porque nós, né, como, como atletas, né, instituição do basquete, que devemos muito isso, né, a você, essa figura, né? esse símbolo, né? Do, do, desse, desse segmento, né, do, do basquete, né, quando a gente fala de, de, de NBA, a gente tem que mencionar, né, é, Rolandão, Rolando Ferreira, né? de acordo, assim como os demais atletas, né? acho que se, se não me engano, hoje a gente está no vigésimo atleta, né, que que está ali na, na NBA, então é impossível mencionar NBA, né, no Brasil, né, nós atletas é, nacionais sem falar de Rolando. Então, nós que temos que resgatar essa história de te colocar você em pauta, tá? Então, mais uma vez, muito obrigado, Rolandão. Não sou eu, né, Alex? Não sou eu. E outra coisa, né? Pode aparecer melhores, mas o primeiro sou eu. Ponto. Você matou. <laughs> Boa, Rolandão. Começamos bem, é... perfeito. É isso, né? Pronto, Cara, você Alex, sabia, você foi atleta de basquete? Você jogou. Você jogou? Sim, sim. A minha... Eu sou francano, né? Ah, francano. você é de franca? Eu sou de franca, Rolando. Sou Mas de franca. Não não agi... <laughs> bateu muito? Bateu, né? Claro, o que a gente apanhava era uma desgraça, cara. Meu Deus do céu. Assim que é bom. Bom, Rolando, eu sou da geração de 81, né? De franca, nascido em franca. Eu, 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 eu fiquei em franca até na categoria juvenil, né? Na uhum. época, até comandado aí pelo Daniel Otti. Oh, na nossa. ocasião, é, na ocasião ali, não não, não tinha espaço para mim, né? Sou da, da geração de, de Francisco Sérgio Marques, Ricardo Gianecchini, né? Fernando Reis, <laughs> Nezinho. Hoje, é, se for pegar uma das gerações aí que mais é, é, evoluiu, né? É, da, dos atletas que evoluíram da minha geração, você tem Nezinho e Fulvio, né? Dois cracassos aí, boa. né? da minha geração, inclusive são amigos meu, meu pessoalmente. Então eu fiquei até os 19 anos. Dali eu tive uma trajetória no norte do, do, do Brasil, né? Passando na região de Macapá, fiquei três. Não acredito. Dias. Foi, foi, Rolandão, foi. Fui para Macapá, depois eu volto para Mário Cui. O Mário Cui Mário é <laughs> oh, grande, Mário Cui. depois eu vê. conto uma história do Mário Cui aí. Maravilhoso! Maravilha, Mário Cui, eu passei lá nas mãos do, né, do, de Macapá. É. Aí eu retorno para São Paulo no ano seguinte, eu vou para Casa Branca, né? Jogo com o Turquinho ali também, né? Turquinho, Té, né? É, ali, rapadura, é. né? Aquela Nossa, galera, rapadura, boa, turma boa, boa ali, né? exatamente. E aí na sequência eu eu, eu migro para por 15 de Piracicaba, né? Ali uh -huh. Com, com, com o Baiano, o saudoso Mas Filete é também. É, é. O finado Filete, né? Que me resgatou ali. Eu fico cinco anos em Piracicaba. Depois de 2006 a 2012, eu tenho uma passagem por São José do Rio Preto, né? É, ali com o Silmarino Manela. Você é um marino, figuraço, Exatamente. né? A lenda, né? O uma que lenda. Mantinha o basquete lá, né, cara? Exatamente. Uma lenda do basquete do interior, não, né, aqui do estado de São Paulo, né? Exclusivamente ali do interior. Mas que fez muito pelo basquete, uma trajetória né, muito vitoriosa por onde passou. Então, tive a honra de estar compartilhando ali momentos com ele, inesquecível. E aí, nos 30 anos, eu paro de jogar basquete e aí migro para São Paulo, com essa proposta né, de trabalhar com basquete 3x3, mais meus dois amigos aqui, Vinícius e Betão, que são duas pessoas que eu sempre tenho que falar, né? Nós formamos um trio, né? Na quadra ali, dá uma enganada, uma enganada né para te falar. Uhum. Mas, enfim, são. são eu, eu gosto de falar que o Betão acaba sendo o nosso CEO aí, né? Nosso mentor de todo esse, esse projeto. Sim. E acabou virando uma realidade, né? A gente apostou. No, no, na modalidade, e hoje é uma realidade, está inserido dentro da, do programa olímpico, né? E estamos aqui firme hoje, Rolandão, trabalhando com o 3x3. Então, você foi para São Paulo já com a proposta de, de começar o 3x3? Não. Não. Quando eu migro, quando eu mudo para São Paulo, na ocasião, é, o, o Betão já estava instalado aqui, né? E aí a, a história é até interessante, né? Assim, é, é complicado você chegar hoje e falar assim. Tem o pai do 3x3? Não, não é isso. O 3x3, a gente já sabe que é a modalidade é né? antiga, ele vem de origem do basquete de rua, né? Uhum. E o Betão conta uma história interessante que ele falava, ele falou, ele falou o seguinte, cara, eu cheguei em 2006 em São Paulo, parece que tinha uns eventos organizados pelas marcas esportivas, né? Aqui pode dar um jabá, pode falar Adidas, né? Pode falar, boa, super... <laughs> falar boa, coisa. Boa. aí, Rolandão. Ele fala que ele joga esse torneio em 2006, se eu não me engano, esse Adidas 3, 3X e tal. E aí, acho que ele fica em terceiro colocado, né? Parece que o primeiro e o segundo viajava para a França, lá tinha um carinha do jabá, aquela coisa toda. E aí, quando ele prepara para o ano seguinte, nada acontece. Aí ele falou, pô, mas como assim, né? Aí passa mais dois anos, vem outra, marca Esportiva, acho que é a Riboc, na, na ocasião, faz outro torneio com essa mesma proposta. Pois bem, aí eles criam, né? Junto com o Davi da, da do Overtime, um grande parceiro nosso aqui também, cria uma instituição, Federação de Basquete de Rua, né? Começa a trabalhar com proposta menor e tal, tal, tal. Só que, para nossa grande surpresa, em 2010, a FIBA com, começa. 2008, na verdade, a FIBA começa a, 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 é, a FIBA começa esse trabalho de ter uma intervenção né, maior à frente da modalidade. Para levar o 3x3 até os Jogos Olímpicos, né? Parece que, inclusive, eles têm um estudo, é, através de uma consultoria espanhola, que chegou a fazer um mapeamento que tinha uma média de 250 milhões de praticantes de 3x3 ao redor do mundo, né? Então, é, eram números assim, assustadores e o nosso concorrente direto, né, <laughs> de esporte coletivo, né, olímpico falando, é o vôleibol. né? Então o vôlei você Isso. tem a mesma vertente do quadra, você tem o vôlei de, de, de areia, né, de praia. De e aí, né, a FIBA depois desse estudo falou, poxa, então a gente tem um basquete 3x3 como possível potencial. E aí em 2010 acho que ela, é, em 2010 se não me engano ela faz seu primeiro evento teste, né, a nível é, é, então. olímpico, né? Dentro dos Jogos Olímpicos da Juventude em Singapura e ali uhum. começa, né? Esse trabalho da FIBA, né? Onde que ela, ela acaba implementando com regras, justamente para mim não jogar aqui em São Paulo uma regra, chegar em Curitiba é outra regra, chegar em, em enfim Porto Alegre e assim por diante. Então ela acaba regulamentando, né? Uma regra Sim e vai se adaptando ao longo dos anos e aí a partir de 2012, Rolando, foi quando eu chego em, em São Paulo, né? E aí a gente olhando já, né? O Betão já olhando esse projeto falou, gente, aí eu, eu chego aqui, o Vinícius também vem para cá, a gente se reúne, bate esse papo, meu, vamos trabalhar com basecar 3x3 vamos lá, vamos tocar isso aí e tal, eu, né, zero pretensões, bom, vamos embora, preciso trabalhar, né, Acabou Boa, de chuteira. pendurar a chuteira, né, Rolandão? sabe como é que é a vida pós-atleta, né, zero não é fácil, atleta. não Não é fácil, embora eu tinha feito uma, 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 uma faculdade, né, um curso acadêmico, mas, eu falei, meu, vamos embora, e aí, Rolandão, a gente faz o primeiro torneio, em março de 2012, aqui no Parque da Juventude de São Paulo, com a proposta de entregar pelo menos um torneio ao mês para esse público que ama, que é fanático Sim. do basquete 3x3. E hoje é uma realidade, Rolandão. E assim começa Pô, a nossa trajetória. E o primeiro torneio, quantos inscritos teve? Primeiro evento, cara, foram aqui 85 equi equipes, né? Meu é Deus bem. Do céu, é, esse evento... número é. Esse número é bem emblemático para mim, né? Foi o nosso primeiro evento, né? Nossa primeira experiência, né? Como organizador, então você vê, a gente vem, né? Ali da... pendurando a chuteira, né? Meio que uhum. é, é, é esfriando ali o corpo, né? Parando de, de jogar nessa transição, e a gente traz essa experiência que a gente vivenciou na quadra, né? Quando você chega numa quadra, o que, que você curte? O que, que você gosta? Eu lembro, pô, você gosta de chegar numa quadra, pô, com uma quadra esteja em condições de jogo, boa. um piso adequado, um mínimo, um aro Rolandão, nivelado, uma boa Sim. bola, placar funcionando, arbitragem. Então a gente vem com essa premissa técnica, né? com Colher muito técnico e, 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 óbvio, trazendo um pouco da experiência, cara, o que, que é legal? E, obviamente, aquele Ctrl C, Ctrl V dessa experiência, inclusive, que você teve na NBA, né, cara, o que eu consigo trazer de lá para cá, obviamente, dentro da nossa, da realidade, nossa realidade, né, Mas, exatamente, e aí começa esse trabalho, eu sei que o público abraçou ali a ideia de, de, de início, né, então, às vezes eu até brinco, são, são, são três caipiras, né? porque eu sou de Franca e o Vinícius Betão, eles são de Jales, né? Nossa, e Charles, que... Dois lugarzinhos bons de jogar, viu? Meu lugarzinho bom, né? Pra apagar a luz, tá perdendo, <laughs> tá, tá ganhando de 10, <laughs> nego, pau, bate a mão na luz lá, ele já viu, né, holandão. Brincadeira, Joris é... até tiro na bola, tendo. <laughs> a história é longa, hein? A história é longa, é, eu imagino. É. Mas, enfim, é assim começa a nossa trajetória né, dentro da modalidade. Começa com, com algo até um pouco despretensioso, e hoje a gente sabe a responsabilidade que a gente tem né, diante da modalidade, representando o Brasil, né? é, organizando os eventos e torneios do 3x3. Então, mas, assim, vocês têm o reconhecimento da CBB, sua liga? A liga de vocês? Essa Nossa. pergunta é boa, gente. Sim. É, é, Não, nós temos sim, temos sim, né? A, acho que a grande, acho que é válido é, comentar, compartilhar com, com as pessoas que nos acompanham aqui, como é que funciona o sistema da FIB em relação ao 3x3, né? Diferentemente desse processo federativo, acho que a grande sacada da FIB, quando ela começa esse processo, ela passa. Para seus filiados, que são o quê? Suas confederações, né? 200 uhum. e lá, países que automaticamente esses países passam para suas federações, né? Se a gente pegar o exemplo do Brasil, Confederação Brasileira de Basquetebol, e aqui em Estado de São Paulo, Federação Paulista, Paulista. Aí no Paraná no Paraná, e assim por diante, tá? E aí a grande sacada da FIBA foi, né? Acredito eu, né? foi justamente de ter passado, de ter abrido um terceiro setor, que seria os promotores. O que, que são os promotores? Entidades, gestores, uhum. né, clubes, enfim, pessoas que, que, que têm relação com basquete que, que queriam promover a modalidade. Por quê? Nesse primeiro momento, ela precisava de impulsionar a modalidade para que entrasse no calendário olímpico, né? Em 2012 foi Londres os Jogos Olímpicos a proposta era entrar em 2016 na Rio 2016 naquela ocasião então começou-se né esse trabalho intensificado né de massificação e fomento da modalidade só que aí que tá, o porque é, é interessante isso né no é, mesmo jeito que ela passa os direitos para esses promotores organizar você entende que dentro desse sistema, ou seja, dentro dessa política, né, dessa pirâmide, nós somos a o último ali da escala, a base, né? Mas dentro desse sistema confederativo, é isso nos dá autonomia. Você sabe que tem muito essa questão da política, né? Esse, esse não regime. é fácil, né? Não é, não é. é uma coisa natural. A gente não está inventando é. moda aqui, né? Mas talvez a grande sacada é essa, viu, Rolando? Acho que a, a a gente ter, ter esse status de promotor realmente nos dá essa liberdade né de transitar de poder é, operacionalizar de fomentar o 3x3 né, desde o nível festival é, promocional uhum. porque são todas as frentes que a modalidade representa né festivo promocional alto rendimento Sim. participativo colaborativo né, é, social, né, porque ele tem um apelo social muito grande. Sim, né, enorme, né? Urbana, então, enfim, isso abre um leque a gente né, em possibilidade de trabalhar. Né, então, hum. isso eu acho que é o um grande, é um grande diferencial que, que a NB3 tem hoje então, dentro desse é, sistema operativo. Então, é né? e, e aí, respondendo a tua pergunta, sim, nós temos a chancela da CBB, tá? Uhum. E também temos a chancela. Da Federação Paulista, que no caso, né, a sede da NB3 ela é, é aqui em São Paulo, na capital, Sim. mas podendo transitar em todo o estado, né? E como, é, como você mesmo falou, a gente conheceu em Paraná, como a gente tem essa, essa transição né, estadual, né? A, a nossa competição ela acaba tendo um âmbito nacional, a gente já chegou a atender nove estados, né? Pra você ter ideia, já chegou o time do Amazonas a jogar nosso torneio. Né? Sim. É, se for foi uma passagem bem breve, mas Quando eu vi na, na, ali no nosso na plataforma da FIBA, né, que tinha um time do Amazonas, foi assim, cara, não é possível, né? E os caras chegaram para jogar. Quando os caras chegam nossa né? competição, Rolandão, os caras falam assim, meu, eu tô na maior competição de 3x3 Bom. do Brasil. Aqui estão os melhores e é a maior organização. Ali eu senti o peso que a gente tinha diante da modalidade, né? E a responsabilidade que nós tínhamos, que nós tínhamos né, diante o, o 3x3. Então, você vê que as coisas começam a mudar um pouco o patamar, né? Sim, sim. Cresceu demais, né? E é um, é um, é um esporte diferente do basquete, né? É muito empolgante, muito rápido, né? Eu joguei uma vez, quase morri. Mas é... Porra, é muito rápido, né, cara? É Mas rápido. é muito legal, né? E aí, assim, né? eu vi quando teve evento aqui em Curitiba, né? Que vai se repetir esse ano, né? Que você falou para mim né o... como funciona assim as equipes elas participam de todos os torneios que você fazem né vocês fazem quantos torneios por ano 12 ou mais ou menos tá pergunta pergunta boa viu rolandão é, é. hoje cara hoje aqui em São Paulo nós temos um, um projeto que é a liga a 3 né Liga a NB3 Sim. e a gente organiza por temporada. Né? São etapas sequenciais, né? já chegamos Mas a organizar. Mas só em São Paulo? Isso. Não necessariamente, não necessariamente. Né? Por exemplo, uhum. é, a gente já chegou a atender, um no ano passado fomos para Curitiba, Santa Sim. Catarina, né? com um outro yeah. projeto também, que é o Challenge é um dos nossos produtos, o nosso principal produto, digamos, com assim, maior relevância né, de todos uhum. os produtos que nós temos, seria o Challenge, que é uma competição internacional já atendemos o Rio de Janeiro e é na verdade esses quatro estados tá que a gente já passou então justamente por ter essa livre transição e essa autonomia é, a gente consegue transitar e trazer esses atletas locais para participar da nossa competição aqui em São Paulo qual foi a maneira que a gente encontrou de trabalhar aconteceu o seguinte como nós temos essa parceria com a FIBA e aí nós temos vagas né para o Elite, para a categoria Elite, né, que a gente chama hoje do, do o alto rendimento, seria o alto rendimento uhum. dentro da modalidade. Essas equipes, elas se encontravam simplesmente dentro do carro para participar, então era assim, ô, ô, ô Negrete, cara, vai ter etapa agora lá em São José dos Pinhais, cara, valendo vaga, né, lembrando que essas vagas só nós que temos no Brasil, tá? Negrete, vai ter etapa lá em São José dos Pinhais valendo uma vaga para a final da, da, do, do circuito paulista e que na final do circuito paulista se a gente ganhar aqui a gente vai para circuito para a final do circuito paulista e de lá tem uma vaga para oh. Abu Dhabi. Enfim, cara, você jogava dois torneios o um andão para estar tá em Abu Dhabi. Isso aqui, ó, esse troféu aqui, ó, é ó, dez uhum. mil dólares. Isso aqui, esse uhum. ano tá completando 10 anos. Foi em 2014, tá? Então, assim, como é que esses atletas se preparavam? Eles jogavam duas, duas etapas, uma classificatória a final. Se ganhava, partiu. Só que. Agora... Uhum. Vou, vou, pode perguntar. Não, pode continuar. Posso perguntar? Quando esses atletas, Rolandão, chegava lá, cara, é... o nível do 3x3, mundialmente falando, tá em outro patamar. Eu posso te falar que a gente está nesse abismo aqui, ó. Uhum. Tá? Já já eu vou dar, fazer um adendo da seleção. Mas eu posso te falar que a gente está nesse abismo. Então, quando os atletas e... nossos chegavam lá, cara, é décimo um segundo, décimo um primeiro. Era... Mas em termos, em termos de clube, né? Em termos, por exemplo, de trios, né? De trios. Mas lá, mas em termos de um seleção a gente foi bem, né? A gente foi pois bem. É. Pois é, é um adendo legal falar de seleção, porque o nosso maior resultado a nível de seleção sub. São três categorias que a FIBA reconhece, né? Uhum. Sub-18, Sub-23 e também o adulto, que no caso uhum. seria o, o, o Elite aí. Enfim, são essas três categorias que a, que a FIBA reconhece. Em, em Sub-18, em 2016, tivemos um vice-campeonato mundial. Uma partida épica, tá? Inclusive uhum. o. Um dos protagonistas Fabrício Veríssimo hoje está integrado no, no elenco do Pato né no Paraná uhum. né e mais Felipe Franco enfim e aí maior resultado expressivo no ano passado a no, nós com a categoria Elite nós chegamos aí um consagrado quarto lugar a gente e deu essa entre, né? entre os quatro do mundo foi aí que inclusive ele sai Dessa competição que foi na Áustria, né? Copa do Mundo, e aí eles vão jogar o primeiro torneio deles da NB3 aí em Curitiba, onde a gente faz toda aquela sim. recepção para os atletas, tal, sim, né? Sim, sim. Que é representado pela equipe hoje do Praia Clube, né? É, inclusive então, o grande do, índio, do, do No acho e... Isso, exatamente. Então, ah, é. exato. Sim, então, baixo. essa etapa aí que nós entregamos no Jockey Plaza, nosso parceiro, ele sai tá exatamente desse Mundial e vem ali para o Jockey Plaza. Por isso que a gente faz aquela homenagem, aquela homenagem, porque realmente foi um feito, né? Já do lado ah, feminino, a gente nunca teve um, um resultado expressivo. Lembrando, né? Aí, como a ideia da Fib é até promover a modalidade, ela acaba inserindo a competição, né? A modalidade em torneios é, beach, é, jogos mundiais de verão, né? Sim, sim. É, ele está inserido também no programa dos do, do Jogos Mundiais Militares, né? Então o Brasil já, já pegou um segundo colocado, né? Inclusive, vale lembrar é. que hoje os atrás da seleção brasileira eles, eles, ingre... eles estão inseridos também na FAB, né? Na Força Aérea Brasileira, para então, poder jogar. Né? Exatamente, é para poder jogar. Então você vê que acaba surgindo oportunidades também aí, né? Para esses atletas, eu, hoje antes você não tinha nenhuma bolsa, hoje você tem pelo menos quatro, cinco programas, se eu não me engano, de bolsa, né? Que, que são ofertadas para a modalidade. Então, a gente dá um grande, a gente avança muito nesse cenário também, né? para você ver é. também a, a dimensão e a proporção que o 3 3 chegou e coletou vindo de resultados internacionais e nacionais também. É, então, uma coisa que eu, que eu, que eu notei o no ano passado, quando eu fui lá, né, assisti que tinha vários ex-jogadores né, de basquete, né, vários que jogaram comigo ainda, né, o Silvio lá de Santos, né, jogou comigo lá em Exato. Santos, ele era tava saindo do juvenil, né, pra, pra, meu último ano, né, e assim, eu tô vendo assim, pelo menos o que eu vejo, né, tá tendo uma mudança nisso, né, então se formando jogadores de três contra três, né, também, uhum. né. Não só jogadores de 5 contra 5, mas jogadores especialistas de 3 contra 3 agora, né? Isso é muito legal, né? Perfeito, Rolandão. Essa colocação sua, eu acho que é, inclusive, é um projeto a médio e longo prazo, né? É, como eu falei, o, o, o leste europeu, né? Se você, por quem que domina hoje o basquete, mundialmente falando? Né? Com certeza é o leste europeu aí. Justamente, eles estão numa situação geográfica até, digamos que, privilegiada, e a moeda também ajuda, né? Financeiramente ajuda, a FIBA está ali inserida, né? Existe também uma parte política também, né? Que a FIBA faz um trabalho enorme lá, e também você tem promotores organizando e as confederações também organizando torneios. Então o volume de evento deles é muito grande e a pontuação, porque tem um ranking da FIBA, deixa eles numa posição privilegiada justamente por conta do volume de torneio que eles têm, né? Torneios relevantes. Uhum. Quando a gente traz essa realidade para o Brasil, obviamente, a gente vive essa transição, né? Uh, a gente teve, sim, um momento... Eu, eu, é até interessante, às vezes, comentar sobre isso, porque se você pegar o primeiro campeão brasileiro hoje do TX3, você tem o pessoal do Parque de São Paulo, né? E na sequência vem o pessoal que joga, que joga aquelas ligas aqui, as ligas amadoras, os né? bebês da vida, os veteranos da vida, que são uhum. ex-atletas de clube, né? Que tem o, o basquete na, na veia, né? no seu DNA. Só, e aí você começa essa, essa, essa migração de atleta, né? de ex-atletas, até você chegar hoje nos atletas que nós estamos hoje. Eles são atletas genuínos da modalidade, né? Vamos pegar nível de seleção brasileira? Não, não são. Mas fizeram a migração, né? Se adaptaram muito bem, né? Vem fazendo, desenvolvendo um grande trabalho. Não é fácil, né? A gente não. precisa mais de mais volumes de torneios, né? Torneios relevantes. É, quando eu falo torneios relevantes, eu tô falando challenges internacionais, light pro quest, light quest. Né, as etapas nacionais, as federações promover, os promotores organizar. Então, quanto mais gente consumindo, obviamente é uma conta natural. Né? Você vai ter mais praticantes, e, obviamente, vai ter mais gente aí é, de se destacando. Né? Então, hoje, sim. a gente está nesse processo. Hoje, por exemplo, aqui hoje nós temos a categoria sub-16, sub-18 e sub-21, né, que foi o gargalo, porque você tinha sub-18 para 23, você tem uma diferença de cinco anos. Tecnicamente, é muito grande né? Hoje. Né? É um gap muito alto ali, então a gente faz essa essa divisão. Então tem o sub 21 e você vê a molecada hoje jogando. Se você vê hoje a nossa competição das categorias de base, fazendo uma comparação há cinco anos atrás, meu ah, Deus, tá surreal. Diferente. Então a gente está começando esse processo, né? É, é, é óbvio que assim, de repente, a nível é mundial, lá. Ah, vamos pegar esses moleques e vão levar para competir lá fora? Pode ser que a gente não traga esse resultado, mas a gente já começa a ver essa movimentação. Né? Que é um, é processo um projeto, né? Ajudar, é um né? né? É, é um né? processo é. longo, né? Não tem jeito. Né? E outra coisa, você, você já conseguiram inserir nas escolas isso? Em jogos escolares? É... Nossa. Um nós temos uma Nossa, luta aqui, né? é o primeiro, a gente tem uma parceria bem, bem, bacana, né? Inclusive há 12 anos também aí junto com o governo do estado, né? Através da secretaria estadual de esporte, né? A secretaria também municipal é um parceiro nosso, né? Mas é, é, é uma luta, é uma luta. Uh, se eu te falar o máximo que a gente conseguiu evoluir nesse cenário, a gente já chegou a fazer projetos, né? Através da lei de incentivo, é, contemplando somente o público estudantil e universitário, né? né da, uhum. Na verdade, da, do ensino médio e universitário, né? E isso foi pelo menos em um, duas oportunidades, né? E aí depois a gente começa a, a, a começa a, a se moldar também, né? O evento, o interesse desses atletas também, foi quando a gente faz a migração e a gente vai a nível municipal. Então. Hoje a gente já trabalha com o 3x3 dentro dos jogos abertos do estado de São Paulo, né? Opa, a gente importante, já fez... Exato, porque municipalmente você tem um, um outro apelo também, né? Você consegue ter um pouco mais de alcance. Por exemplo, existe um município que não tem... 5 mil habitantes, ou que tem até 30 mil habitantes, mas não tem 12 caras para jogar basquete Sim. ou para viabilizar a viagem deles, né? Mas se você tem a competição e tem quatro atletas ali que tem uma relação é fácil, com a modalidade, né? é mais fácil. Ah, o 3 né? tudo é mais fácil, tudo é mais viável, tudo é mais prático, né? E aí você engloba mais pessoas nesse movimento, com certeza, né? Você não consegue reunir 60 times é, de basquete. De, de, de quadra para jogar no final de semana, você vai precisar de pelo menos 10 quadras, não sei quantos, não, mas eu consigo reunir 150 times jogando em quatro quadras de 3x3 ou duas quadras normais de basquete. Né? Exatamente, eu consigo dois finais de semana atender 800 atletas, então são números absurdos, uhum. né? O engajamento é outro, e outro só é genuíno, né? Então, todos ali do, do, do basquete, né? Respira basquete, uhum. consome basquete, então é diferente. E você teve algum tipo de preconceito quando começaram com o projeto? Nossa. Do pessoal do basquete de quadra? Muito. Rolandão, eu não sei, não sei você, eu vou falar por mim, né? É, não. Inclusive, quando eu jogava em Rio Preto, São José do Rio Preto, não. lá tinha um projeto né, com a TV local que chamava Basquete 3, né, uhum. então, veja bem, era Globo local, né, tinha um alcance absurdo, ali eles conseguiam reunir no final, eles tinham esse torneio, ele era anual, é, uma vez, obviamente, no ano, sempre no segundo semestre, o Somarino, que tinha a Liga, era dono da Liga, né? ele comandava é. tudo basquete do interior, ali do oeste, aí o Somarino falava, ó, oh, final de semana vai ter basquete 3x3, Ixi, todo mundo já virava o bico, oh. Pelo amor de Deus, tá, e, obviamente que a gente não falava, o submarino era, é, uhum, era é, estilo é, militar, é, né? É, é, exatamente. É. Calça pra dentro, bermuda pra dentro, sabe, cabeça raspada, barba feita, não tinha Garigeri ali, não, viu, Rolandão? Era regime é. militar, e quando o submarino fazia esse convite pra gente, a gente falava: Puta merda, eu vou ter que ir lá jogar TX3, e a gente ia debaixo do sol, né? Aquela lua, o interior de São Paulo Imagina, aqui, então, né? Deus, Rolandão, o asfalto é. ali, com a caçola com do tênis quase derretia, né? Se não tinha um tênis de qualidade, é. derretia. No sol jogando contra aquela galera que queria jogar, queria pegar o América, ali jogava Nossa. todo mundo contra todo mundo, sabe? Dividia a categoria e para pro pau. E aí era uma época que vinha do basquete de rua na ocasião é. daquela, da marca End Isso que eu ia falar, né? Tinha o basquete é... mais acrobático, né? Aquela coisa de Não. pirofagia, acrobacia, né? Onde que ficava jogando a bola na cabeça dos atletas, cuecão, aquela coisa toda, né? Mais malabares, digamos assim, menos bola no barbante, né? Porque Isso. eu sou do basquete de quadro, então o preconceito que eu, o Alex Negretti, tinha, era enorme, era enorme, sempre foi. E aí, quando eu chego em São Paulo, né, para minha surpresa aí eu, né, encontro com esse projeto, bora trabalhar. E a gente ia fazer a, essa divulgação em loco. Eu lembro do, do primeiro do primeiro torneio que eu tô te falando lá no no, no Parque uhum. da Juventude, cupom panfletinho que o oh, pessoal, aqui, ó, basquete 3x3, ó. Quem? Isso aí não tá com nada, não que vira o 4 contra 4. Não, ah, mas o projeto olímpico. Como é que você vai chegar no parque falando que é um projeto olímpico? Não, uhum. ah, vai virar Olimpíadas e tal, tal, tal. Chegava nos clubes aqui. Que é isso? O cara falava, cara, não. Mas o atleta não vai jogar isso aí, não. É bola na cabeça, isso aí machuca. A primeira visão do técnico é isso aí machuca. Isso aí, uhum. ó. Tem, tem uma história, tem uma história da entidade aqui. Cara, o Vinição, né? O Vinição que é nosso. Nosso diretor aqui, ele foi na, numa, na reunião, né? Quando ele chega na reunião, até tec, congresso técnico e tal, cara, ele vai expor o 3x3 ali dentro dentro da plataforma do basquete convencional elitizado. Sim. Cara, ele começa a falar: Meu, eu não vou falar, no nome as boas não, mas vem o presidente falar: Ó, oh, eu não quero saber disso, isso para mim não vira nada. Vocês querem saber como é que eu ajudo vocês? Não me atrapalha. Né? e aí para a nossa surpresa foi, foi até bom essa fala dele porque realmente dali que começa a decolar nosso trabalho a nossa entrega, né? nossa dedicação é. e consequentemente o reconhecimento né? da, dos times né? que começa a frequentar os nossos torneios é horrível é, mas que tem muito a ver com esse negócio de um ano né? e aquela coisa né, do basquete de praça né? Ah, não vai jogar na praça que lá você vai aprender as coisas erradas Exatamente. Então, você sabe como é que é, né? Hoje em dia, não. Com o basquete 3 contra 3, regulamentado, não é aquela bagunça que era, né? Antigamente. Exato, exato. É. exato. Vamos ler aqui as mensagens que o nosso amigo Vitor Haschbeck está tendo um, um infarto lá já, que... Que eu não tô lendo aqui as coisas depois, né? ó que Márcio Dornelles ó oh, Um abraço, cara! Obrigado pela presença aí. Sabe muito de três contra três esse Alex aí, Márcio. O Márcio é de Franca, não, mas ele jogou muito tempo em Franca, né? É, o Márcio é o Marcio, do Rio é... Do Sul, né? Rio de Porto Alegre, né? Gaúcho é, lá do Sescão, é... abraço, Dornelles meu irmão, meu irmão mais abraço. velho do time lá. É... Um grande abraço, gol aqui em Curitiba também, em São José. Um tempo. Boa noite, Rolando. Boa noite, Negrete, Saudações aqui de Franca. Isso especial também daqui, Arena Brasilândia de basquete raiz 3 contra 3. Olha lá. Pessoal boa de Franca em mãe. peso, aqui, ó. Obrigado, boa Tony, cabeça. pela presença. Obrigado. Carlos Roberto, boa noite, Rolando Alex. Boa noite, Carlos. Esse figurinha carimbada tá sempre nos seguindo aqui. Obrigado pela presença, Carlos. E aqui nós temos o grande Chico. Se me dá, um, você me dá um, um minutinho, Alex, eu vou contar a história. Com certeza. Então, em 1981, quando você estava, você estava nascendo, né? Eu saí de Curitiba, pra, eu tinha 16 para 17 anos, saí de Curitiba para jogar em São Paulo, no Sport Clube Sírio. Né? E aqui em casa, né, criado, minha mãe, ele tem que estudar, onde já se viu meu filho mais novo, onde vai ficar, tadinho, aquelas coisas. O Cílio construiu uma república que só tinha eu. E aí eu não ia ficar sozinho, né? Então teve uma senhora que era tia do do gerente de esportes do Cílio, seu salgado, que cuidava de mim. Eu morava com ela e com os dois filhos, o Chico e o Léo. É, então é, e daí eu encontrei o Chico e o Léo agora nas redes sociais, depois da pandemia, né? Então a gente começou a conversar de volta. E eles foram minha família lá em São Paulo durante cinco anos, né, cara? Bem então foram muito. Eles foram muito importantes aí no meu desenvolvimento como atleta e como pessoa também, né? Perfeito. É, eles foram, é então, eu sempre, toda live eu falo, eu conto a historinha, porque sou muito grato que eles fizeram por mim. Chico, obrigado. Por estar aí presente novamente. Abraço, cara. Um abraço, Chico. Maravilha de história. Altemar Domingos, boa noite. Que grande live hoje com esse basquete tão legal de jogar, que é o 3 contra três, 3x3. Obrigado, Alex. Aí, ó. Obrigado. Altemar também. Domingos, de novo, ó lá. 3 contra 3. Veio do basquete em rua, conhecido por 21. Em 94, teve um campeonato mundial para o Vila chamado Streetball Challenge. Em 95, teve o Rimbope. No Sambró chamado Reebok Three on Three. E também é. O, teve um jogo, o Magic Johnson veio jogar aqui, né? Foi esse ano? Eu não sei se foi esse ano, né? Mas teve um. O Magic Johnson teve essa passagem. Inclusive, tem um tênis lá em Franca, né? Lá na antiga clínica francana de basquetebol, né? É. Nosso que tá Red né? tá Code hoje, exatamente. Aquele um tênis simbólico ali não sei se é do, é do médico ou é do do, do cheque aquele tênis acho que é do cheque enfim mas sim o, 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 esses eventos esses eventos promovidos por essas marcas né eles tinham assim essa essa simbologia né de é, é, de marcar a sua marca né de trazer a sua marca né dentro do esporte com esses eventos pontuais né o 3x3 hoje ele é enxergado pelas marcas como uma modalidade curta né, modalidade urbana, ele, ele interage com alguns elementos, né, uh, obviamente do urbano, mas com ele conversa com skate, ele conversa com moda, ele é sim. lifestyle, né, ele é do break agora, que é um outro movimento olímpico, sim, né, sim. que tem tudo, tudo a ver, e de tiro curto, e o principal e o mais da hora, sensacional, que eu acho hum. do 3x3, Rolandão, hum. ele é itinerante, cara. É aquilo Sim, que você né? viu no ano passado. Você estava num shopping Sim. e você tinha uma estrutura de um basquete 3x3, organizado, FIBA, com toda a estrutura de bola oficial, piso, tabela, placar, né? Uma arena oficial de 3x3. Sim. Aquela arena que você encontrou ali, se você for jogar uma etapa mundial, você vai encontrar a mesma. mesma... Estrutura, uhum. entendeu? Então, é isso, cara. É, essa é a diferença do 3x3, né? Que você você, é, ele é itinerante, você anda com ele, ele vai até o público, diferente do público ter que se deslocar até um ginásio. Sim. Então, você tá dando uma volta com sua família, né? Do, no shopping, né? No aeroporto, que é uma etapa inédita é. que a gente vai fazer agora, vai entregar. Cara, de repente em qual aeroporto? Tá dando, cara, no aeroporto de, de Florianópolis, o Floripa Airport. É. Ah, é, que é uma estrutura excepcional ali, né? Então, de repente, você tá ali transitando no espaço, você vê uma quadra de basquete, como assim? E aí ali você vai encontrar os elementos de música, né? Sim. Você vai encontrar o, o com o DJ, você vai encontrar o MC Sim. interagindo com o público, com os atletas, né? Então, olha só quanta diversidade é. que você encontra dentro da modalidade. É, eu, é, é, é aquele aquilo que o no começo, né? uma coisa tipo NBA, porque o NBA. O jogo de basquete é apenas mais uma coisa dentro de todo o espetáculo, né? É, é a mesma coisa, né? Hã? É, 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 é outro universo, né? Eles enxergar é, o é. basquete como a última coisa ali dentro daquele universo, né? O X3 puxa um pouco para essa vertente, né? Acho que a FIBA trabalha. Um pouco com essa ideia de transformar esse produto num espetáculo, né? E por isso que ela envolve esses elementos. Hoje a música tá totalmente inserida junto com o DJ e o MC, né? Ele compõe o 3x3. É ruim, até não tem, não tem como pensar a gente fazer um 3x3 sem você incluir o elemento da música, né? Justamente para integrar, você deixa mais rico, né? Você deixa o um ambiente mais vivo, né? De tiro curto ali. Uma partida que você falou, cara, eu joguei uma partida quase, né? Mas justamente, para ele ser dinâmico. Então o negócio é tiro curto, entrega, beijo, tchau. E é, vai. é aquela coisa, né? As raízes lá do, do basquete de rua americano. era isso aí, né? Com certeza. Olha lá! Fans Brasil, o sofredor. Boa noite, Alex. Quais as chances do Brasil nos Jogos Olímpicos de Paris, tanto no masculino quanto no feminino? Quem seria hoje o grande destaque nas duas, né? No masculino e feminino. Daí ele botou ali que ele achou que. Observação no basquete 3 contra 3, obviamente. Sim, né, Vitor? É. <laughs> boa, meu parceiro. Um abraço aí para os avantes né, e, e, e seguidores do Nix Fãs Brasil. Bom, pergunta boa. O, hoje, né, primeiro aí falando a chance do Brasil, né? Em relação a, um, a disputar um torneio olímpico. Nós temos chances, né? É muito difícil. É muito difícil, mas não é impossível. Essa chance existe, né? Obviamente, como eu falei para você, é, os países do, do, do leste europeu, né? Eu vou te falar que até a Ásia também eles têm um volume muito grande de jogos e competições internacionais na qual nós não temos, né? Nós equipes uhum. nacionais. né? Então, enquanto eles estão disputando 10 torneios num curto espaço de tempo, aqui os nossos atletas disputam 10 torneios em oito meses, né? Então assim é, o volume, o ritmo de jogo é outro, é a leitura é outro, né? É, é, é necessário que os nossos atletas eles tenham, né? Esses confrontos internacionais relevantes, de repente o resultado não vem num curto espaço, mas, né? Ele vem aí ao longo do tempo, né? Então assim, é, ele é difícil, mas não é impossível. Eu acho que o Brasil, tanto masculino quanto feminino, vai ter que jogar no seu limite, né? para conquistar essa vaga e aí é uma coisa que é legal lembrar viu Nicks fãs é que o Brasil vai estar simplesmente concorrendo uma vaga são é, vai ser agora dia 3 a 5 de maio né no Japão em Utsonomia e quem tá na chave do Brasil simplesmente é o último campeão do Jogos Olímpicos que foi um toque 2020 né naquela ocasião uhum. 2021 que é a Letônia então você imagina não tem vida vida fácil para ninguém fácil. o campeão olímpico vai estar jogando contra o Brasil então são oito equipes e para apenas uma vaga é vencer Nossa, ou vencer mãe. isso tanto no naipe masculino quanto no feminino então assim é vencer ou vencer a tá? de qualquer maneira não é uma tarefa fácil mas ela não é, não é impossível né então, não vai... é impossível mas vai ser difícil né é difícil Ai, é difícil tá como hum, destaque é. hoje pelo pelo feminino né começando por elas eu, eu gosto de, de duas atletas, né? Uma é a, a Luana. A Luana é uma atleta que eu, que eu gosto, gosto do jogo dela, da vers, versatilidade, né? Eu acho que ela ela encaixou muito bem dentro da modalidade. Ela é do 5x5, né? Hoje, se não me ela representa a equipe pela, é, do, do Maranhão, né? Pela LBF. É a Sampaio Correio. Sampaio Correio, exatamente. E, e aí, ela também está integrada aí dentro do 3x3. Então, gosto muito do jogo dela físico. Tem a leitura de jogo ali, né? Vem evoluindo no seu basquete. E também a Sassá, né? A Sassá que dispensa um uhum. comentário. Não está, não, né, não foi convocada aí para estar no, no pré-olímpico, mas. É, tem sim, meu apreço por essa atleta. Né? Ela é muito versátil e foi legal uma declaração dela também. Que ela deu que essa ela, ela, ela vem do 5x5. A formação dela sim, é sim. quando ela migra para o 3x3 e ela volta através do 3x3. Ela volta para 5x5 e ela chega lá, ela voa, ela decola. E ela vem com uma declaração: o 3x3 evoluiu meu basquete absurdamente. Né? Isso está gravado numa live eu conduzir, né? Justamente porque você está no espaço mais curto, né? A velocidade Sim. do jogo, a leitura, a tomada de decisão, é... tudo isso contribui para a evolução e a performance do atleta, né? Então é que nem o, o, o futsal tá... e o futebol de campo, né? Mais então, ou menos a mesma coisa, né? Matou, matou. É. Para o masculino tem, tem um, um atleta que vem se destacando muito, né? Inclusive fez a, a última bola que deu a, a, a esse Sim. quarto lugar, né? Que é o Léo Branquinho, você acabou de citar. Sim. Hoje vive um grande momento uma grande fase né, dentro da modalidade, né? Aí depois vem outros atletas, né? Eu gosto muito, por exemplo, do, do André Ferros, que é um atleta que eu me identifico com ele. A leitura que ele tem de jogo ali, né? É uma coisa que, uhum. que poucos têm, né? E ele pegou um pouco isso da, da cancha que ele, da, das competições internacionais. Então, eu gosto muito do Ferros, gosto muito também do Jonathan Mello, né? E aí vem uhum. outros atletas aí também. Mas eu destaco esses três no masculino e dois no feminino. É, e aquela liga americana que o Leandrinho estava jogando de 3 contra três, é, eu não sei qual é, que é o nome, existe O é Big Three, né? Existe, né? O Big Tree. ele pega uma, uma, uma off season aí ali, né? No, no meio que quando sai a NBA, eles entram dentro desse calendário, né? Como uhum. proposta. É um evento mais pro, pro, promocionalmente falando. Você, como uhum. já teve essa experiência, inclusive né? de estar nos Estados Unidos, sabe que os norte-americanos fazem isso. É, como ninguém, né? De transformar sim, sim. um produto, né? É, é, e, e potencializar aquilo. Então é, é uma proposta ali desse rapper do Ice Cube, é, se brota. não me engano, uhum. né? ele vem com essa proposta ele pega os ex-atletas, né? Ou seja, lá a safra de atleta brota, né? E então é isso pô, o cara tem grana, faz investimento, um coloca a TV os norte-americanos consomem esse produto, né? Como eles consomem esporte que é absurdamente, absurdamente. Então, cricket lá você tem o ginásio cheio, lotado, né? Então você é. tem também o público consumindo esse produto, mas ali mais voltado para uma para uma questão promocional, né? Não tem nada relacionado com a Fiba não. Não, só uma coisa diferente, É, né? é diferente, realmente é diferente. É. Isso eles dominam fazer isso. Né? É, e para ver, né? Os jogadores em ação, né? Os jogadores que são ídolos e coisas é, assim. Você pega ex-atletas que acabou de sair ali da NBA, né? Mas cara que uhum. tem cancha, então, os caras estão na mesma estrutura da NBA. Então, poxa, acabou a temporada. Eles estão jogando dentro do Stepol Center, mais, né, mais recuado, no formato de arena. Né, eles estão jogando no Madison Square Garden. Então, eles usam é. a mesma estrutura, né, criando-se novas franquias, dando sequência e consumindo né, o esporte da bola laranja. Né, então, é basquete. É. Acho que isso é tá bem lá. isso, né? E eles. É. O americano não dá bola fora, né? Não, não. <laughs> não. Aurieres, não, Auri, Re, Auri Auri Reis Bastos. Boa noite a todos e ele fala aqui, ó. Tenho muito respeito por Alex, mas passou da hora ter categoria mais 45. Olha lá. <laughs> Pô, tem que e levar um, um ressuscitador lá, um negócio de choque. Ideia, né? <laughs> não, não, eu acho que bom. Auréis, obrigado aí pela. <laughs> Pelo respeito e tudo mais. Não, mas, cara, é uma, é uma categoria que está no nosso radar. Está tá no nosso radar, viu Auriês. Com certeza a gente está estudando aí. Eu acredito que para uma próxima temporada a gente já consegue atender essa demanda. É que hoje, assim, hoje está impossível da gente a, a ampliar mais categorias e o número de atendimento né, na, na, na liga. Graças a Deus a liga hoje ela é uma realidade, né? Obviamente, fruto do nosso é, trabalho. Então a gente tem, tem tido bastante. Procura aí da, de outras categorias, mas está no nosso radar sim. Olá, Há anos participando dos eventos da NB, mas esse ano resolvemos não entrar por não terem uma categoria mais de 45. Ah, então em breve ele vai voltar. Ele vai, vai voltar. voltar. Meus... Aqui, o Alessandro Queiroz já falou: Aure, já me incluiria nos mais 50. <laughs> aí, Legal, galera, acompanhando a é... nossa live aí. Obrigado, pessoal. Auri oh, Reis. Cabelo, meu parceiro. Assim que eles colocaram mais 45, estaremos de volta. Está né? falando aqui. Alex, tem pretensão de colocar? Ah, Acabou de falar. Sim, tem pretensão. Né? Precisa ter braço, né, Alex? Meu Deus, nem me fala. <laughs> é. Nem me fala. É. Olá, João Henrique Fortini. Negrete é o cara, ainda vai jogar no Underdogs, Underdogs é o time de São Paulo, né, ou não? É, é, você já conhece já, né, você vê que o Underdogs é. aí tem uma fama a, a nível nacional. João, obrigado aí, meu irmão, João é um, é um queridão, um parceiro, um irmão nosso que nós temos aqui, um colaborador, né, dentro da NB3 também, e não só isso, né, ele está conosco aí desde os primeiros eventos, primeiro acho que segundo ou terceiro ano, né, João, se eu não me engano, né, o Underdogs já, já começa a aventurar e hoje a franquia Underdogs, né, assim como outras franquias também, é uma realidade dentro do 3x3. Então, eles têm praticamente participam de quase todas as categorias, no um total aí de quase 10, 12, 13 times, se não me engano. Então, é, é uma legal. família que tem muito meu respeito. Obrigado, e João. Lê, é. E o nome é bom, né? Underdogs. Né? <laughs> Vendável, né? Olha... Vendável. Vendável. É, Olha lá, Chico, obrigado, meu irmão. Obrigado, Chico, você pela presença. Obrigado, queridos. Abraços a nós. Obrigado por vocês também aí, Chico. Abração. Olá, LP Costa. Negrete, hoje é referência maior em 3 contra 3. Essa caminhada incansável para fomentar e divulgar o 3 contra 3 foi e é muito importante para o esporte. Parabéns e obrigado pelo serviço prestado aí, ó. Que beleza, hein? É. LP é Eu... o LP é um como que, eu, como que eu posso falar do LP, né? Mas o LP, ele, ele começou junto com a gente, né? Vindo pelo, pelo seu tio, o tio dele, é, ele era o nosso DJ, né? Meu parceiro Marquinho, Slick, hoje tá, ex-Big Brother, inclusive. Hoje ele tá lá em Portugal, o Marquinho, e ele traz o LP, o LP começa a, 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 a tá junto, né? compor o nosso time, né? Fazendo ali um pouco de tudo, né? Ele começa como. DJ aí depois produtor né E hoje ele também está à frente aí de umas nenhuma das entidades né desenvolvendo o 3x3 né também é um cara que, que aprendeu muito e tá fazendo um belo trabalho LP obrigado pelas palavras meu bom tamo junto valeu mesmo <laughs> ah, yeah. obrigado pela presença Biel forta eu lembro que assisti a Live do Mundial 3eiro do canal da FIBA o Brasil jogou contra os Estados Unidos a semifinal né, e perdeu, né? Daí foi disputar terceiro e quarto. Né. É, então. eu, eu, eu não lembro qual que foi essa edição, Biel, se puder lembrar a gente, porque é, esse torneio que jogou contra os Estados Unidos, se eu não me engano, foi aqui na America's Cup, né? Teve uma ocasião, acho que foi em Miami, o Brasil fez a final e ficou em segundo lugar. E aí a gente, se eu não me engano, essa última America's Cup, que foi no ano passado em Porto Rico, a gente perde ah, muito também. Cup. Exato, exato, que daí é uma competição é, continental aqui, né? A Copa então... América, né? Seria. Isso, isso, tem a Copa América também. Teve uma ocasião que a gente já ganhou deles também, tá? Fizemos a final e acabamos, né, sendo superados aí, se eu não me engano, por Porto Rico, né? Mas de qualquer maneira, Brasil Estados Unidos, Estados Unidos e Brasil sempre são bons embates aí. É. Porto Rico é uma pedra também, Porto Rico, é assim, né? A gente ia para o Mundial. Cara, eles ganhavam, por exemplo, dos Estados Unidos e depois perdiam para o Egito. Porto Rico era, assim, muito sempre, sempre instável. Sempre foi, né? né? Sempre é, foi. Cara, era uma desgraça. Cara. Agora vai, Exato. daí os caras perdem do, é, do, da Venezuela. É. Exatamente, é bem isso. <laughs> jogam como sempre, perdem... Não, jogam como nunca, perdem como sempre. Exato. <laughs> Olha lá, o Temar Domingues, em 94, veio o Joe Dumars, que era o Detroit Pistons. No Adidas Streetball Challenge e em outro ano veio Scott Williams Que faz parte do time Chicago Bulls em 91 Rocker. É, o Altemar tem que história memória, Altemar. Exato, tem história é. legal para contar pra gente O próprio é. NBA 2 né, é, Foi um programa Antes de chegar hoje Nesses, nesses projetos né, Que o NBA né, desenvolve né, Mundo afora Mas começou esse projeto NBA 2 eh, em 2012 né, na, na minha, opinião, acho que 2013 é a primeira temporada, até porque era intenção, né? Que o 33 fosse entrasse dentro do calendário olímpico e a NBA pega esse produto 3X para poder trabalhar, então era é... isso, né? Ele sempre é, organizava essas competições, era um final de semana, o Parque Vila Lobos. Depois mudou para o Rio de Janeiro, chegou a entregar uma etapa também em Brasília, mas sempre vinha dessas atra essas atrações, né, esses, esses ícones, não eram os grandes ícones que a gente queria ver, mas sim tinha, tempo, tinha sempre um atleta da NBa, né? Junto com alguma atração, por exemplo, né? O um mascote, cheerleaders né? E e, uma, e e realmente um atleta. Então sempre acho que sempre participou sempre foi parte ah, do, do cardápio ali da, da NBA né imagina que se legal seria se a NBA encampasse esse produto nos Estados Unidos e fizesse o campeonato de três 3 contra 3 com os mesmos times da NBA imaginou que legal é louco é louco você é louco, é louco é... que é, é, é que assim, né? É, é, um, é um sonho isso, né, é. Rolando? Imagine, vai ter o jogo Boston e. Vai. E New, Boston e New, New York Knicks. Daí, ou antes, faz o jogo do 3 contra 3, porque são Na 20 preliminar. minutos ou. São, Não, são minutos, 10 minutos ou... cronometrados, né? Ou, ou 20 21 pontos. pontos. 21 É, 21, então, né? 21. É, então, imagina, então faz um intervalo, cara. Vão lá, eu, lotado. Pô, ia ser legal, hein, cara. Não, nem fala. Inclusive, é bom pegar uma adenda, a gente chegou até a compartilhar em nossas redes sociais. É, os Estados Unidos agora teve o Final Four, né? Acho que esse final de semana, né? O masculino. Uh -huh onde que a seleção norte-americana né, fez um, um, um jogo exibição ali, se apresentou para toda a nação, né? Uma audiência absurda né, nesse, nesses eventos, junto com a seleção de Porto Rico. Então eles fizeram a apresentação ali dos seus selecionados, né? Que estarão já nos no Jogos Olímpicos, eles entraram pela pontuação, uhum. né? Então fizeram um evento, um, um jogo-exibição. Então, assim, para nós foi histórico, né? Pô, dentro uhum. de uma partida, dentro de uma final NCAA, né, foi, foi no Phoenix, Arizona, Stadium Center, sei lá, uhum. capacidade para 30 mil pessoas, né, fora entupido, a cobertura né? de mídia, entupido, fora a cobertura de mídia ali, né, o mundo todo sendo transmitido e o 3x3 sendo apresentado ali para o público. Então, é momento hum, é... histórico também. É, então, eu não sei como funciona lá... É, mas eu acho que logo, logo as conferências universitárias lá vão acabar co colocando o 3x3 também, hein, cara? é legal, já, cara. Você já passou por lá, se a moda pega. É, se os caras veem que é um, é, um, é um. Como é que chama? Um produto que pode ser vendido, e é um produto que pode ser vendido, é só eles antenarem vai virar esse negócio lá. É o, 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 o feminino, né? Inclusive, medalhista olímpico, né? De ouro feminino é, é a seleção dos Estados Unidos, né? O masculino uhum. não conseguiu o resultado. Se não me engano, acho que nem classificou. Se não me engano, não, nem classificou. Né, mas o feminino foi gold, gold medal é. aí para a seleção norte-americana feminina. É, daí, mano, daí eles ficam bravos, botam os caras da NBA para jogar, apesar de ser diferente, e massacram os outros. <laughs> uh, aqui ó, Knicks Fans Brasil, no leste europeu. Hoje qual seria o jogador de maior destaque do 3 contra é Quem é hoje o Michael Jordan dessa categoria? Cara, tem um nome, tem um nome muito bom, tá? No masculino. É, eu confesso para você, viu? Knicks, é muita informação, mas tem um atleta, inclusive, já chegou a jogar aqui no nosso torneio. Uh, em 2015, ele teve uma passagem aqui, tá? É, ele vem, ele já jogou dois torneios nossos, para falar a verdade. O primeiro Challenge internacional, que foi em 2015, tá? Ele foi campeão. Chegou, perdeu pro quinte pra Sicaba, viu, Rolandão? Chegou Uou. ali, todo, todo, o todo, Kint praciaba pau. Já deu uma pregada uhum. nos caras, uhum. tá? enfim, mas foi campeão, não deu para segurar. E aí no segundo semestre também ele teve uma participação que ele foi fazer um evento da Globo. A gente já fez essa ponte aérea vem para São Paulo e pau no cara também. Mas ele chama Dusan Bullet, é um sérvio cara. A leitura de jogo do cara é absurdo, Rolandão. É, é absurdo. Mas Dusan chama? Bullet. Dusan? Dusan. É Bullet, né? Eu vou ver depois, Dusan bullet. Bullet. Assim. É, é um cara é, excepcional. Esse seria o nosso Michael Jordan, né? Hoje ele tá meio que naquela fase, digamos que não sei. Ele chegou a faturar, inclusive, ele chegou a jogar essa liga, essa liga do Big Tree, né? Nos uhum. Estados Unidos. E aí a FIBA naquela situação falou: oh, se você jogar a liga do Big Three, você não pode jogar os Jogos ah. Olímpicos. Sabe, meio que naquele conflito ainda, uhum. tal, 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 enfim, ele acabou jogando, mas depois ele sai do. Ele foi terceiro colocado, né? Foi, foi medalhista de, de bronze, né? E aí depois ele volta para os Estados Unidos, então ganhou dinheiro. Então, assim, é um cara que tem uma leitura fora de sério. Mas eu gosto do Letônio também, que é o Lasmanes, né? Carlos Lasmanes, e tem um Sérvio também, que eu, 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 eu esqueci o nome dele, mas pelo ranking aqui eu consigo ver. Esse cara tem uma leitura também. Ó, quem, quem domina são os Sérvios, viu? Sim. É o é o Stranja Stojakovic, meu. Nossa, é nome de jogador de basquete. É, meu, assim, gente. <laughs> é, eles têm uma leitura. O Sérvios realmente é uma referência mundial dentro da modalidade, viu? Rolando e Nix. É isso. É. Basquete lá é muito forte, né? Meu Deus. Muito, muito. Uma desgraça. É, a gente visto. pô, poder de. Ô, oh, Fale, haja visto. Não, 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 não. É, é, é que vem na cabeça, né? Hoje você tem dois atletas do 5x5, que é o, o Iago, né? Tá, uhum. tá, tá, tá jogando no cima tá né? E aí, junto com o Bruno Caboclo, você vê assim, a gente é. tem um pouco mais de acesso aos conteúdos, né? Justamente é. por conta deles. E você vê as partidas lá, aquilo lá não, não, eu nunca vi aquilo lá no mundo. É, é. Não tem lugar. Mas, não existe tem, lá, cara. Onde? É. Então, assim, é Não, importo, e outra cara. coisa, né? É. Quando ele jogava e daí dividiu né, o meu e dos lá, puta que beleza, que beleza, vai quebrar os dois times. Porra, que quebrar? Pareceu cinco times bons e Né? Absurdo. Piorou ah, muito para nós. Piorou nossa, muito. Nossa, dificultou é. nossa vida em todos os sentidos, é. a nível é. campeonato, Copa do Mundo, a é. nível de jogos olímpicos você né? vê, cê é louco. Antes a gente só perdia a agora a gente é lá, de no... Agora de, de, é. dividiu: você tem a é. é, Montenegro, é. Sérvia, é. uh, Ferrou é, tudo. É Putz, enfim, é uma desgraça. Altemar <laughs> Domingos, estou dando pitacos porque participei desse torneio. Sou tiozão do basquete mesmo. Mas foram campeonatos muito legais que teve muito público. Agora, graças à ANB, temos o nosso 3, p... 3 contra 3 aqui. Então, o Altemar ele tem uma fábrica de camisetas, né? o alt 3x3. Né? E ele é nosso, nosso apoiador quero, aqui. Eu quero o Altemar aí depois o contato. Hein? Vamos fazer uma parceria. O que você acha? aí, então, ele, nós temos uma parceria aqui, e né? Umas camisetas lindas, eu, bem bonitas Maravilha. mesmo. Depois, depois o, o Nix acho que tem o, o contato dele, ele passa para vocês, conversa com o Altemar. Beleza, Parabénia. Parabénia. o Mix o Vitor. <laughs> aqui nós temos o LF New York DJ. É isso, o Mix Fans Brasil. Tem que jogar os torneios aqui. E Master traz o rolando com o pivô. Abraço, Gil. Ah, você tá louco, né? Eu já aposentei. Eu não jogo mais. Vou perguntar para o LF New York Mix DJ se ele já jogou uma partida de 3x3 para ele saber o que que é, né, esse jogo aeróbico, né? Qual a matar, intensidade cara. do 3x3. É. Ai, ai, ai. É, tá louco, Pô, meu, de matar isso aí. O administrador Nix Porto Rico brinca comigo sobre isso entre Brasil e Porto Rico. <laughs> Quando eu jogava, Porto Rico era freguêsão, né? Entendeu, Nix Agora, né, depois. <laughs> é. Ai, ai. Fabrício Veloso, grande Fabrício. Você conhece o Fabrício, né? Lá de Piracicaba. Ele foi meu companheiro já. É ele mesmo? Uhum. Será? Será? Duas uhum. é, grande. Ô, oh, Fabrício! É, Rolandinho, Não. É. Fabrício. abraço, oh, Fabrício. Grande Hã? abraço, Fabrício. Tive o prazer de dividir as quadras com o Fabrício, né? Se não me engano, acho que por duas ou três temporadas, né? Aprendi muito com o Fabrício uma pessoa que eu tenho muito respeito aí né na época ele era nosso nosso mentor ali né então tinha aquele papel do mais velho pegar no pé Pô, né? cara. e como... cara satisfação valeu Fabrício como... obrigado como eu tô velho né cara ele era moleque cara quando eu jogava com ele Fabrício. <laughs> daí virou mentor cara por favor um abraço Fabrício cara gente boa demais é... Gel, Jesus e o Big 3, têm alavancado o X3 no Brasil, o Big Three, né? Você acha que ajuda a alavancar ou não? Né, pois é. A gente tem um pouco, né, de, de, dessa questão de pegar os modelos norte-americanos, mas sabendo como é que uh, o norte-americano consome o produto esporte, né? Aquilo que eu comentei aí agora há poucos momentos. Pô, lá você vai numa partida de cript, cara, e o negócio tá fervendo, é. né? Você tem um esporte inserido dentro do calendário escolar, né? Então, você tem desde o college, ao universitário, né? E as ligas universitárias aí, é, é, como é que fala? Não é nível A, como é que é? é... é divisão 1. Divisão 1, um, divisão 2, e assim por diante. Então, assim, gente, é. é um absurdo, né? Como é que eles consomem o esporte? Então... É, a pergunta que o Rolando me fez, viu, Jesus, no início da, da nossa pergunta, como é que é inserido o 3x3 dentro do, do, do programa escolar nacional? Você não tem. Você não tem, né? Aliás, assim, você tem, mas não do jeito que deveria ser, né? É. Isso eu não tô falando do 3x3, eu tô falando do esporte, né? A gente não precisa ir de é. longe, né? A gente tá falando do esporte como... como qualquer como, esporte, como, não é só o 3x3. Como, qualquer esporte, né, o 3x3. Então, assim, eu acho difícil, né, a gente... É, o olhar que a gente tem para esses produtos lá, que, cara, simplesmente é, é é outra realidade. Eu acho que é isso. Eu gosto de trabalhar muito com o que tem dentro da nossa realidade. Então acho difícil Sim, ter né? esse, né, esse bom aqui. Aqui o Juninho Gueto, 41 Franca, tem time de 3 x lá. Será que tem mosquito <laughs> lá também? Não, sabe? Sabe, sabe a história dos mosquitos, Alex? Conta, conta, Orlando, por favor. não é, Você vai jogar lá, tem muito mosquito. Os caras matam um mosquito e você, assim ó, pá, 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 é mosquito. Os caras desce o braço, ah. ele fala que é mosquito francano. Ai, ah, Bola... entendi, é mosquito, tá bom. É, essa é, mosquito. é boa. Essa eu não sabia. não. é Era é o mosquito da Name, pá. A gente falava ó, mosquito lá, tem muito mosquito. Ah, e fora isso. o dólar francano, né, que o dólar, o dólar francano, francano é mais caro, né, então... O dólar francano, esse dólar é. francano eu sei dessa história, enfim... <laughs> Mas o, o Juninho Guetta é um grande amigo meu também, pessoal, Juninho, ah, obrigado é? aí pelo, pela mensagem. Franca, sim, já teve um representante, né, no caso até na figura do Juninho, o Márcio Dorneres, Matheus dos Prazeres, né, uhum. junto com o Dudu Marques e o Mutombo, meu irmão, Mutombo, Mutombo. você é louco... Tombo. Mutombo, ah. de Kembe Mutombo aí, né? E aí eles participaram por dois anos, né? Mas como o Frank, acho que é fim de linha, né? Não vou falar do resultado, não, viu, Rolandão? Fica entre nós. Ah. Aí acabou, acho que o projeto acabou parando por ali mesmo, mas deu um caldo bom. Foram campeões da categoria ah. Open. Ah, legal. Tem, história, legal, tem história, Franca sempre tem história, né? Sempre. Olha lá, Juliana Ferreira, Guilherme. Oi, tio. Beijos. Ju, acho que é a Ju, a Ju é a filha da Rose, uma irmãzona minha. A Ju hoje joga em Tupã, né? Aqui no interior de São Paulo também. É um grande prospecto, viu, Rolando? Ah, é? é um prospecto Opa. aí. Então não em deixa breve, de treinar, ele... né? Não esquece esse nome, não, Rolandão. E pode mandar uma mensagem pra Ju aí, porque é um prospecto, viu, Rolando? Ô, Juliano, obrigado então pela presença aí. Continue firme aí, hein? Alex conhece, hein? Então não tá falando besteira. Quero ver você aí no, no topo, logo, logo aí. Olha lá, o Duzan Bullet, Bullet, da Serra chegou a jogar o Big 3, é né? como Exatamente. o Alex falou, né? O Ice Cube criou sua liga chamada Big 3, nessa liga contra várias lendas da NBA: Iverson, Joe Johnson, Studmar, né? Entre outros. Sim, né? Até o Exatamente. Leandrinho fez parte, né? Exatamente, Biel. Aqui o oh, New York News DJ, não, Tchurran, Só joguei um pouco de 5 contra 5. Ah, nunca jogou ali o 3 contra 3. É. Mas tem que experimentar para você ver como é que é. Aham, uh -huh, Thohan. Agora eu lembrei. Esse Gil é filho do Gilson, viu, oh, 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 Ah, não bolando. acredito. Não, Tchurran é, não... Uh Só joguei. <laughs> <Não>. Boa! <laughs> É ele mesmo. é um Abraço, Gilcinho. Mora lá ah, é o Gilcinho? Não pare. Pelo amor de Deus, cara. É ele. Ai, é meu Deus, ele. Deus do céu. Abraço, Gilcinho. Mano. Por favor. <laughs> Nunca jogou, só cinco contra cinco. <laughs> Olha lá. O, me... o melhor jogador atualmente é o Duzan Domovic. Né? É, acho que é uma Duzan pergunta. Domovic Bullet, Biel. É isso mesmo. Cara. Ah, é o Bullet. É o, é o Aka Bullet, né? É o mesmo. Duzan ah, Domovic é. Bullet. Coach Josias Machado, Grete Monstro, inclusive no basquete em cadeira de rodas. Cara, cadeira de rodas é punk, hein, cara? Meu Deus do é. céu. Obrigado, é justiça, coach cara. Josias. <laughs> coach Josias é de Castro aí, né? Do interior aí uh -huh. do, do, do Paraná. Tivemos uma experiência aqui é, é, no ano passado, organizando, né? America's Cup também, acho que, não, se não me engano, não é retrasado. Então, é um grande. Uh -huh. Entusiastas aí também, né? Gostam muito do, do basquete, basquete de e, Rosas, tá, né? e tá levando o 3x3 também para o basquete cadeira de rodas. Obrigado, Sim, coach, É, inclusive, Deus. né? Eu acho que eles começaram lá com o basquete cadeira de rodas aqui popularizar no Brasil, lá em Castro, né? Na, Fazendo um grande trabalho. É. Exatamente. É. Acho que é legal Parabéns pelo trabalho, aí. coach. Parabéns. Josias, é. Negrete, me manda os nomes desse, depois desses jogadores para eu pesquisar sobre eles nomes difíceis, pega, ó, pega e indica lá para o New York Knicks para ver se eles ganham alguma coisa. Eu vou indicar sim, viu, o, o, o Vitor, meu parceiro Knicks Mas na plataforma da FIBA você consegue acessar várias informações aí, né? Inclusive o ranqueamento dos atletas, né? A FIBA tem esse ranking aí hoje dos atletas, é anualmente, né? Ele é, ele é atualizado, né? Sempre no mês 11, aí no final do mês 11 a FIBA acaba renovando né, a pontuação dos seus atletas e considerando seis torneios, né, os seis maiores torneios, os seis torneios mais relevantes da modalidade. Então ali você encontra, tem um arsenal de informações para você ver toda a nossa pontuação aí dos atletas mundialmente falando. Ó oh, o Gilcinho aí dando risada, abraço para os dois. Abraço para o senhor também para o seu pai, né? Muito tempo que não vejo né, joguei com ele em Guarulhos, joguei no Sírio, nos torneios aí, gente boa demais o Gilson, né, amigão nosso aí. Aham, tio han esse é o um bordão. <laughs> uh -huh, Aham, o então por isso que ele descobriu, né, eu não sabia, né, então, e acho que eu conheci a última vez que eu vi ele, ele já tem uns oito anos de idade, né, entendeu? <laughs> Olha lá, MC. Rolando, você é meu contemporâneo em Colégio Estadual, mas o que eu gostaria de dizer é que, infelizmente, não há investimentos no esporte amador de modo geral. Pena. Realmente, né? Esporte amador é difícil, né? Já o esporte Olha, pro... também já é difícil, imagina o amador, né? Pois é, eu nem sei se eu iria tão longe assim na minha ideia, né? A nível Brasil, de fazer um investimento no esporte amador, né? mas talvez se a gente tivesse um programa escolar enrolando, imagina isso, Omitar as crianças, né? Olha o que, que tanto que a gente ia tirar o material humano que nós, né, do Brasil Ai. tem, esse país extenso, cara, imagina quantos para todos os esportes, aí. né? para todos, para todos. É. Lembrando mas, que a gente mas... contempla desde modalidade aí é, é náuticas, né, de esportes náuticos. Só não temos neve aqui, né, meu. O restante tem tudo rolandão. Olha a cadeia é. aí, cara, que, que a gente abrange. Mas é não sei o que assim. os caras pensam, né, cara? Eu não sei. É... Eu acho que esporte educa o povo, o pessoal fica mais crítico, não sei o que mais. E aí vão contestar o governo, os caras vão ficar meio putos. E... Eu não sei. Eu acho que só pode ser isso, cara. É, não bem. pode ser outra coisa. Que não É um grande entender. instrumento de educação, né? É louca, é uma ferramenta mais potente que essa, onde você mistura todos os níveis sociais, né, é. gêneros, né, etnias. É. Não, não dá para entender isso, não dá para entender. Felizmente, nós não, é é... não é possível, não é possível. Mas, é. mas fazer o quê, né? Estamos no Brasil para aqui é para aqui é para profissionais, não para amadores. É. <laughs> Olá, Tio Han Por causa do jogador do Inter, nem sabia que tinha um jogador do Inter. Ah, do Inter de Milão. <laughs> é, é, na é, ocasião que... foi um, é isso aí, foi uma, uma Copa do Mundo, o Gilzinho, né? O Gilzinho, um dos grandes atletas aí que já passou pelo Brasil, né? Categoria de base matava, né? Uhum. E também é um grande amigo, mas né, a gente naquela época é, acho que era é Copa do Mundo de 98, né? Seleção francesa, uhum. campeão mundial, né? 98. Hum, meus cabelos brancos já estão, né? É, <laughs> eu tô entregando. aqui, ó. Aqui, ó. Olha. <laughs> Enfim, aí é, a gente, né? Ó, amigos da época e tal, a gente faz toda aquela, a, a, aquela comemoração junto ali dos Jogos da Copa, né? acompanhando os Jogos principais, aí o Tio Han se destaca ali aí vem esse bordão, aham Tio Han aham, Tio Han era bom né aham Tio Han por isso Nix Fans, por isso olha <laughs> lá ah, é aquele, ele falou aqui ó. aqui ele falou ó, você lembra o Tio Han da Inter de Milão Sim Sorriso por exemplo falou que isso é ah, parecido, olha lá, viu eu queria um pouco da, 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 dos últimos da, da dias da conta bancária a conta bancária estava bom, bom. É, valeu, Valeu, valeu pela consideração. Olá, Peixe me ensinou muito no começo do projeto 3 contra 3. Parabéns. Peixe Peixe. peixe. O Peixe hoje mora nos Estados Unidos, é um grande parceiro meu. Ó, oh, Peixe, obrigado, viu, meu, pela moral. Eu tive com o seu irmão agora no um jogo das estrelas aqui. Fizemos um, um grande trabalho lá, viu? Obrigado, Peixe. Sucesso, irmão. É. Abraço, obrigado. Desculpem-me, e eles? Pensa? Não sei o que ele quer dizer com isso. Eu acho que isso é em relação à pergunta pensam. dele que ele, que, ele, que ele falou, né? É Do investimento aí do ah, é, é né? Eu acho que é isso. É, é. é isso, é bem isso mesmo. É. E eles pensam? Não, não pensam muito, né? É, é só ver o, o trabalho que é executado, né? Não, por <laughs> é é vai ter a Olimpíada. Oh, pô, eles investem, mas investem, em vez de, eles investem no alto nível, investem na base, faz aquele monte de investimento lá no Rio, se perdeu tudo, tá lá largado, é um Rolandão, é, é até triste falar isso. Eu, eu tive a oportunidade né, de estar participando dos Jogos Olímpicos, trabalhando, né? Ali convivendo diariamente com Kevin Durant. É, o Kevin uhum. Duran, o, o jogador serve da. Lá... Como é que chama? Esqueci o armador, já já vou lembrar dele, mas enfim. É, e a gente vê realmente né, as empresas, né, as grandes empresas né, multinacionais, o faturamento que se tem em cima dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos, né, porque eles são integrados, é um absurdo, mas é muito triste né, essa nossa história né, do brasileiro, né, de lembrar só de, dos ídolos, não lembrando lembra dos ídolos, a gente não lembra de resultado, a gente não lembra de terceiro lugar. Pô, meu, é. quanto é difícil para um, conseguir um índice olímpico, para conseguir uma vaga Sim. olímpica, sabe? Aí assim, a gente não, e isso se estende para as empresas também, né? Esse investimento é só feito nas vésperas. Por quê? Pela visibilidade que você tem, pelo hype Sim. do momento que o mundo vive, né? É. Ou seja, aí ele quer falar que a empresa dele tá engajada, né, no movimento esportivo. Não fez olímpico. nada nunca pelo cara aí, é uma pena é. E, e o pior ainda é a gente se sucatear para essa empresa, né? Nesse momento, Sim, essa mano. empresa vem, ah, eu quero trabalhar modalidade olímpica e tal. Você fala, pô, legal, Sim. acaba o projeto. Tchau. Ele é isso. Tchau. Não, e fora os caras do, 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 dos esportes individuais, né? César, do, César Chelo, né? Quantos Gustavo Kirten, até ganhar, ninguém apoiava, né? Nossa, não, é assim, O Tielo é assim, é mandou todo mundo para aquele lugar, né? Falou, cara, ah, ninguém me apoiou quando eu estava aí treinando, cara. Que agora vocês querem. Ah, pelo amor de Deus, cara. É complicado. É, é bem complicado. isso. Né? É, é doloroso, hein? O... É. Para gente esportista, isso é muito doloroso. É muito doloroso. É uma desgraça, cara. Né? É o isso. No Brasil é fogo, viu? Coach Josias Machado, 373, é muito organizado, está se desenvolvendo muito o Brasil e o Negrete é muito um responsáveis. Aí, parabéns, Negrete. Obrigado, é, coach. Beleza. Obrigado pelas palavras. E aqui nós temos, sou Marcos Vinícius, sucesso prima. É seu primo? Meu primo, Marquinhos. Um beijo, meu primo. Obrigado, viu? Obrigado pela presença aí, Marcos Vinícius. Boa noite, Rolando. Boa noite, Alex. Eusélio da Silva Júnior, professor de matemática do Colégio Medianeira, meu companheiro lá no colégio, quando eu dava aula lá. Ele era professor de matemática, atleticano, roxo. E eu sou poxa Branca, né? Então a gente assim, não tinha muitas ideias em comum. <laughs> a gente voa demais. Olha lá. Maravilha. Brasil 880. Ou só trabalha até 17 anos, sem outras categorias, ou monta adulto sem base. Né? É triste, né? Porque você não dá sequência num trabalho, né? É, um, ou o um... outro, né? O cobertor, você trabalha com cobertor muito curto, né? Então, sempre alguma parte do corpo vai estar descoberta ali, aí é... é. E, e é difícil você ter um, desenvolver um trabalho que não tem ali um, um, a médio longo prazo, né? Como é que você vai colher resultado em um ano? Em dois não, anos? Não tem jeito, né? Sim, não, então. e assim, tem esses projetos aí que, por exemplo, o projeto de vôlei aqui, né? É da, do Riksona. Ia só até os 17 anos. Formava um monte de atleta, daí os 17 anos tinha para de jogar, não tinha para o E aí? Entendeu? É. É é, muito é. legal o projeto, mas daí Bacana, não tem tudo tá, para absorver, mas... né? Não tem, por exemplo, se faculdade ainda desse bolsa, mas não tem esse, né, essa coisa ainda. Então. É. é difícil, viu? Precisava de alguém é. do esporte, realmente, que pense no esporte, né? No governo, em algum lugar, que né, não queira porque chega lá o cara que quando Oscar fala uma coisa bem certa né a gente só conhece as pessoas quando elas têm o poder na mão nossa é, então, meu Deus né? esse é, gordão é, é muito isso. sério é muito Fial. sério e o zero aqui e da Uniter agora hahaha <laughs> eu também estou gravando uma pós para o Uniter viu o inclusive segunda-feira estarei de manhã nos estúdios da Uniter gravando os módulos de pedagogia do esporte, olha que maravilha. É, fazer o quê, ah, né? cair bem, nessa bem. área acadêmica, né, Alex? E não tem jeito. Né? É passar o dom, né? Olan? Vai segurar é. tudo. Pô? Passa um pouco. É. Mas é, Falei. eu penei, viu, cara? Tive que estudar de ah, novo, porque não foi fácil, não, cara. A imagino, transição mano. foi difícil, né? Essa não transição dói muito, ela é muito árdua, né? Mesmo. Não existe um, é. um preparo, né, ali para a próxima carreira. É. E, Bem, nossa, né? já vi cada história que. Bom. É, se é então. É, vamos embora, né? Fazer o quê? Me reinventei e tô aí ainda. Na batalha, né? Sempre. Mas é isso, Alex. Cara, já deu, ó, quase uma hora e meia de live, cara. Sério, ó, que beleza. Cara? Vamos, eu passo, passa rápido, passa né? Cara? Rápido, cara. Passa rápido. Cara, é bom, é, é gostoso. Vai é fácil. Quero agradecer a sua presença aí. Tá aqui, né? Contando um pouquinho do 3 contra 3, né, da, da Liga né, que está desenvolvendo aí, fazendo o Basquete 3 contra 3 crescer no Brasil. Né, eu acho que é uma oportunidade enorme né, para atletas. Né, abre mais campo né, para os atletas e né, parabéns né, por tudo isso que você tem feito aí. Você tá vai estar tá aqui em setembro? Sim, isso mesmo, Rolandão. é eu tenho, estarei é... lá, então, assistindo. Vou lá. Maravilha, um edição, já, já conversar. Fazer o conversar. Não, com certeza. A gente vai, vai ter coisa para desenvolver junto aí, viu? Você me, me aguarde, viu, doutor uhum. Rolando aí, ó, tá? é o maior Eu não sou doutor, do doutor, ó. Eu sou mestre, né? Mas, mas eu ganhei, eu recebi aqui em Curitiba, ó, eu zero essa, você não viu ainda, hein? Eu, eu, eu recebi a comenda da educação física aqui, sabe? E aí minha filha mandou fazer essa placa de rua aqui, ó. Alameda Comendador Rolando Ferreira Júnior. Maravilha, parabéns. Eusênio, me chame de Comendador, cara. Tá pensando Esse... o quê? Respeita o homem, <laughs> respeita o nosso Comendador. Coisa linda. <laughs> Ai... ah, maravilha. Bom, Rolandão, é isso mesmo. Em setembro, na... na verdade não, não é setembro não, é em agosto, tá? Vai ser dia... 31 de julho a 4 de agosto, nós estaremos aí novamente em Curitiba. Então, eu já convido todos aí, os amigos né, que participaram da nossa live aí de, de Curitiba, amigos do Rolando, amigos do canal Nix, né, é, e toda a região, tá, para estar tá prestigiando esse evento, estar tá conhecendo o 3x3 mais de perto, né. Lembrando que a gente sempre tem ali alguns dias de ativação, né, de imersão, introdução à modalidade, oferecendo a. É, clínica vivência né experiência para esses é, para essas pessoas né que, que não não tem acesso ou que vê a, a, a modalidade pela primeira vez o tx 3 por si só ele acaba sendo atrativo pela sua estrutura né? Tem gente por exemplo que sim. nunca viu aquele piso né Rolandão então ele uhum. tem em suas peculiaridades então eu deixo o um convite aqui para todos estar tá, participando ali desse evento conosco tá bom e oh, Rolandão Marcia, obrigado Obrigado, Marcelo vale. E assim, Rolandão, cara, eu queria te agradecer enormemente, tá? Pela abertura, isso, pelo é espaço. Meio... A gente teria várias coisas aqui para falar do basquete, 3x3, né? Mas é, é, é sempre bom estar tá falando de basquete, 3x3, indo com uma referência né é, é, nacional, que é o Rolandão, nosso queridão Rolando, né? Primeiro, hein? É bom deixar isso bem eu claro. É Todos estão lá, fala do último, mas eu sou o primeiro. É Maravilha, mano. não. Obrigado, obrigado mesmo aí em nome da Associação Nacional de Basquete 3x3, tá? Fica aqui o meu agradecimento, o meu carinho, né, por, por esse espaço. Fala pro pessoal também aí siga nas nossas redes sociais, tá? O basquete 3 x 3 né? Aí também tem meu canal aí, minha, minha a minha meu perfil privado. Então, poxa, acho que tá até fechado, enfim, mas só adicionar lá, a gente segue de volta, adiciona, ah, é. segue de volta, tá? Mas é isso, galera. Rolandão, mais uma vez, muito peço. obrigado. Obrigado. Mesmo. Obrigado eu pela, pela oportunidade aí de conhecer mais sobre o projeto, né? Que eu não conhecia a fundo como conheci hoje. Tá? É, aqui, ó. Live legal, agora fascinante, Atlético o quê? Atlético Basquete 3x3. Parabéns, Rolando. Parabéns, Alex e Anib. Obrigado aí, pessoal. Bom, pessoal, muito obrigado aí pela presença de todos, pela participação. Né? Quem não é Inscrito no meu canal, se inscreva, curta, né? ative o sininho e aquelas coisas de sempre aí, tá bom? Porque o conteúdo é muito legal e bem diversificado aí na minha página, tá? Então, é, segunda-feira teremos outro atleticano, graças ao Vitor Hashback, né? O X-Fans Brasil, teremos o Lucas, né? Que jogou aqui no Atlético Paranaense, tá bom? Alex, obrigado, um abraço, boa semana e nos encontramos em agosto, final de julho, começo de agosto tá aí. Tá bom? Com certeza. Abraço. Abraço a todos. Valeu. Abraço. Tchau, tchau.